Olá, amigos, muito boa tarde. Você que se liga no Portal do Cariri, sejam todos bem-vindos. A hora certa para você são 17 horas e 17 minutos no Cariri. Esse aqui é live teste do nosso programa semanal do Portal do Cariri. Sejam todos bem-vindos. Já convido a você a compartilhar, a estar compartilhando com seus demais amigos, acessantes a live do portal. Muitas informações imperdíveis para você a partir de agora. Hoje é dia 26 de fevereiro, uma quarta-feira de cinzas maravilhosa. O nosso Portal do Cariri News tem o apoio total da Destaque Variedades, Supermercado Viana, Sacolão Avenida, Mercadinho Vieirão, Papelaria Alfa, Pneucar Auto Center, Ótica Imperial, Placon Contabilidade e Boutique Nobre. Vamos então a algumas manchetes de hoje. A Comissão dos Três Poderes irá buscar interlocutor entre militares amotinados. O Exército fica no Ceará até esta próxima sexta-feira, dia 28. Falar também a respeito da segurança no município de Campos Sales. Vamos falar a respeito de morte no município de Potengi. Vamos falar acerca do coronavírus que vem abalando hoje, principalmente hoje, nas principais manchetes dos jornais nacionais e até internacionais, pois é o primeiro caso oficial do coronavírus no nosso país. Já convido você também a comentar e desde então estaremos mandando o seu alô. Olha, gente, a começar com os comentários do ministro da Saúde do nosso país, em que destacou sobre o primeiro caso oficial do coronavírus no nosso país. Desde então, a gente vai ouvir um pouco do que ele falou na coletiva de imprensa realizada nesta manhã, hoje, de quarta-feira, dia 26, e a gente volta com mais informações acerca desse caso e de outras suspeitas no país. Isso é quando ele confirma positivo, ali daquele momento a gente faz a contraprova por segurança e controle. Mas dali daquele momento nós já disparamos as medidas, assumindo o caso já como um caso na prática de atenção à saúde, já como uma prática de cuidado intensivo dele e dos seus contactantes. Aí, gente, isso aí foi um breve comentário extraído hoje da coletiva de imprensa com o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta. Vamos então às informações a respeito do coronavírus no nosso país, agora diretamente do portal do Cariri. Novamente convidamos você a estar compartilhando com seus amigos para, a partir de agora, ao vivo, ficarmos muito bem informados a respeito desses detalhes e de outros, tá bom? Lembrando também que esta nossa live é uma live teste para o nosso programa ao vivo semanal, aqui diretamente da página do Portal do Cariri. Convidamos você então a compartilhar e também estar comentando, contribuindo com a nossa live jornalística. Olha, o Ministério da Saúde confirma primeiro caso de coronavírus no Brasil. O homem de 61 anos que mora na capital paulista
fez viagem para a Itália entre o dia 9 e o dia 21 de fevereiro. Dois testes deram positivos para a infecção. A família está também em observação. Olha, as principais informações a respeito do coronavírus são as seguintes. O Brasil confirmou então o primeiro caso no país. Trata-se de um homem que mora em São Paulo e tem 61 anos e veio da Itália. Ele está em quarentena domiciliar, não está no hospital, está em quarentena no seu domicílio. 30 pessoas da família estão sob observação. Além desses casos, há 20 pacientes em investigação em todo o país. Outros 59 casos foram descartados. 16 passageiros que estiveram no mesmo voo devem ser postos em observação. Alguns podem ter pego conexão e ido para outros destinos. Olha, de acordo com o ministro da Saúde, o Luiz Henrique Mandetta, o paciente com Covid-19, assim foi dado o nome para o vírus, chegou ao país vindo da Itália. Ele estava assintomático e depois de alguns dias procurou um serviço de saúde com sintomas respiratórios. Antes, ele havia participado de uma reunião familiar, o que levou o Ministério da Saúde a colocar 30 pessoas que tiveram contato com ele em observação. Agora, claro, meu comentário, meu amigo. Será se foi apenas 30 pessoas em que ele teve contato? Até porque a informação diz que ele chegou e dias depois foi que procurou o socorro médico para então ser descoberto o coronavírus. E aí? Quantas e quantas pessoas não estão chegando de países como a Itália, da China e de outras localidades e não estão sentindo sintomas assim que chegam? Vão sentir com dias após. Com quantas pessoas essas pessoas têm contato durante o dia, gente? Complicado, né? Esperar em Deus certamente é o melhor. Olha, vamos então falar ainda a respeito do coronavírus, gente, no Ceará. Coronavírus no Ceará, casos suspeitos, não é comprovado, tá bom? Casos suspeitos, dois passageiros vindos da Itália ao Ceará realizam exames após sintomas e o alerta para a presença do coronavírus aumentou após a confirmação do primeiro caso em São Paulo, certo? Foi um idoso, o qual a gente já relatou, vindo da Itália. No Ceará, dois passageiros que desembarcaram do país europeu apresentam sintomas de gripe e realizam exames para o diagnóstico do agente viral. As informações são do secretário da Saúde do Estado, Carlos Roberto Martins, o doutor Cabeto. Olha, gente, um dos suspeitos, certo? Aqui no estado do Ceará, é médico e está em quarentena. Com procedimentos adotados, seguem o devido protocolo de segurança e normativas do Ministério da Saúde. O novo caso suspeito de coronavírus no Ceará está sendo investigado pelas autoridades responsáveis, como confirmado pelo titular da Secretaria da Saúde do Estado, César, o Dr. Cabeto. O paciente é um médico que esteve na Itália já em fevereiro. Ele está internado no Hospital São José e deve seguir quarentena em casa. Os procedimentos adotados seguem o devido protocolo de segurança e normativas do Ministério da Saúde. Conforme foi apurado, o homem apresentou alguns sintomas leves quando foi atendido no HSN. Após a realização de exame, o paciente aguarda o resultado em sua residência, onde está de quarentena. Ele não pode sair de casa até o resultado do exame derrubar a suspeita de coronavírus, caso seja uma falsa suspeita. Outra suspeita de coronavírus no estado do Ceará é em um paciente de 27 anos, que foi investigado no mês passado, mas posteriormente descartada. À época, ele foi internado em Sobral, no Hospital Regional Norte. O caso era de um rinovírus, agente causador de resfriado comuns, de acordo com a CESA. O paciente teve alta no último dia 3.
Olha, no mundo todo já foram confirmados mais de 81 mil casos da doença, com cerca de 2.660 mortes no total. A China concentra o maior número de casos e mortes. Com a confirmação de um caso em São Paulo, o Brasil é o primeiro país da América Latina a ter caso do novo vírus. Olha aí, gente, lamentável, então, se o país já tem esse primeiro caso, é ter muito cuidado, viu, gente? A gente tem que ter muito cuidado. E no Ceará, já com suspeitas constantes aparecendo ainda mais, né? Vamos lá, olha, vamos falar agora a respeito da greve da Polícia Militar no estado do Ceará, certo? Essa greve aí que já completa seu nono dia, certo, gente? Vamos então às manchetes. Olha, a Comissão dos Três Poderes irá buscar interlocutor entre militares amotinados. É a manchete que a gente tem hoje aqui. A comissão formada pelos três poderes do estado, o Poder Executivo, Legislativo e Judiciário, deve buscar um interlocutor entre os militares para tentar abrir um novo canal de diálogo. A Ordem dos Advogados do Brasil, a secção do Ceará, OAB Ceará, será o responsável pela mediação com o movimento dos policiais militares. Além disso, os membros que integram o colegiado também devem se reunir com o ministro do Supremo Tribunal Federal, STF, Alexandre de Moraes, sob decisão que orienta a mediação de crise como a que ocorre no Ceará. A data ainda deve ser definida, então, para essa negociação, certo, gente? Entre os três poderes e a Polícia Militar, onde o interlocutor aí vai ser a Ordem dos Advogados do Brasil, será o responsável pela mediação, né, com o movimento dos policiais militares. Olha, com isso, o Exército fica aqui no estado do Ceará até esta próxima sexta-feira, dia 28. Vamos então para essa informação. Olha, de acordo com um decreto assinado pelo presidente Jair Bolsonaro, a operação da garantia da lei e da ordem deve vigorar até a próxima sexta-feira, dia 28. Caso a paralisação dos policiais militares persista, os militares poderão ficar mais tempo nas ruas de Fortaleza, região metropolitana e também interior do estado do Ceará, como o caso é as cidades do Juazeiro e Crato, né, onde no dia de ontem esses municípios já estiveram recebendo os militares do Exército, que já estão atuando frequentemente nas ruas do Crato e Juazeiro do Norte, já, né, gente? Lembrando só que já é o nono dia de paralisação, né? Olha, gente, vamos então para o município de Campos Sales. Após solicitações de autoridades locais, como o prefeito municipal Moésio Loyola, Câmara Municipal, que enviou ofício para o secretário de Segurança do Estado do Ceará, também intervenção do coronel Erma, equipes de polícia, principalmente da Força Tática, começaram a chegar no fim de tarde do último sábado, dia 22 de fevereiro, às ruas do município de Campos Sales. As solicitações se deram pelo grande número de homicídios que vem ocorrendo no município, levando aflição a todos os munícipes. E não era para tanto, gente. Teve dias que foram 3 homicídios no município de Campos Sales por dia, hein? Olha, gente, só lembrar, né, que a Força Tática ainda está nas ruas do município de Campos Sales. A gente não tem informação de até quando eles vão permanecer, mas graças a Deus os homicídios até o momento estão acabados, né? Até o momento. Deu uma pausa depois que eles chegaram. Olha, gente, postos de saúde do município de Campos Sales vem recebendo reformas também, como vem aí sendo divulgado nas redes sociais, né? E a gente mesmo presenciou a reforma de postos de saúde, como no Carmelópolis, Itaguá e Monte Castelo, distritos, né? Então, postos de saúde do distrito aí já vem recebendo essas reformas.
Olha, gente, mais informação pra você. A gente tem aqui, certo? Olha, Juazeiro do Norte, homem mata mulher a facadas na frente dos filhos pequenos e é preso pela polícia de Juazeiro do Norte. Esse caso já aconteceu no dia de hoje, dia 26. Uma mulher foi assassinada a facadas na manhã desta quarta-feira, dia 26, em Juazeiro do Norte. O feminicídio foi registrado na rua Vicente Maria Feitosa, no bairro Novo Juazeiro. De acordo com informações iniciais, a vítima, identificada por Desidere Nascimento, foi esfaqueada várias vezes pelo próprio marido, identificado por Cícero Fernandes, na frente dos dois filhos pequenos. Segundo populares, após cometer o crime, o suspeito fugiu a pé, ainda com sangue pelo corpo também, mas em uma rápida ação das autoridades policiais, ele foi localizado e preso. Olha, gente, mais uma manchete para você agora do município de Potengi. Mulher morre numa queda de moto em Potengi. Por volta das 2 horas 30 minutos da madrugada desta segunda-feira, na rodovia estadual que liga os municípios de Araripe e Potengi, uma mulher de 35 anos que residia em Nova Olinda morreu em consequência de queda de moto. O veículo era pilotado por um sobrinho dela, o qual sobrou numa curva no sítio Alecrim, em Potengi, e está internado no Hospital Regional do Cariri, em Juazeiro do Norte. A vítima fatal ainda chegou a ser socorrida ao Hospital de Araripe, mas já chegou sem vida. A fonte é do site Miséria. Olha, gente, violência tem recorde no carnaval e assassinatos podem passar de 200 casos. A Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social, SSPDS, deve concluir nesta quarta-feira de cinzas as estatísticas das ocorrências do Carnaval 2020. O quantitativo de homicídios do estado é recorde e pode ultrapassar a marca de 200 casos, já que até amanhã de ontem, dia 25, esse número já estava em 170, contabilizando nesta contagem os crimes de morte ocorridos nesta quarta-feira. E na quinta-feira, na quarta-feira dia 19 e quarta-feira dia 20, no início da greve dos policiais militares, viu, gente? Nas últimas 24 horas, o estado voltou a registrar uma sequência de assassinatos. Somente na Grande Fortaleza foram mais 11 casos. Na capital ocorreram crimes em Messejana com duplo homicídio no Conjunto Maria Tomásia, no Janguruçu. Na Barra do Ceará, Parque Santa Filomena, na Vila União e no Pirambu. Na região metropolitana ocorreu também crimes de morte. Nos municípios de Caucaia foram 2 casos nos bairros Cigana e no bairro Jurema. Pacajus, Itaitinga e Cascavel também teve casos de homicídios. No interior do estado, assassinatos em Juazeiro do Norte, Porteiras, Palhano e Morada Nova. Então são números recordes aí até esse carnaval de assassinatos, homicídios no estado do Ceará. Muito bem, gente. Última informação, então, do nosso quadro jornalístico aqui do Portal do Cariri. Municípios cearenses têm até domingo para informar gastos com a saúde. Os 184 municípios cearenses têm até o dia 1º, no próximo domingo, para declarar no Sistema de Informação sobre Orçamentos Públicos em Saúde, o SIOPS, as receitas e despesas de 2019. De acordo com o Ministério da Saúde, cerca de 3 mil gestores locais ainda não registraram seus gastos na área. As secretarias estaduais e municipais que não informarem os gastos dentro do prazo podem ter as transferências de recursos públicos suspensas, como fundos de participação dos estados, o FPE, e dos municípios, o FPM.
Por lei, os estados devem investir no mínimo 12% das suas receitas na saúde. No caso dos municípios, a Constituição determina o investimento mínimo de 15% na saúde pública, enquanto o governo federal deve aplicar 15% da receita corrente líquida atualizada pela inflação acumulada no período desde 2017. A hora certa para você não perder o horário são 17 horas e 37 minutos. A região do Cariri Oeste. E esse é o nosso quadro informativo. Desde já mando um grande alô para a Aurora Maria de Alencar, que está na nossa live ao vivo. Mando também alô para Valtânia Costa. Um alôzão para Rafael Souza. Um alôzão para Fátima Oliveira. Pessoas que estão ligadas online com a gente no nosso quadro informativo do Portal do Cariri. Um abraço para você. A gente ficou por aqui, mas antes de finalizar oficialmente a nossa live informativa, eu deixo uma mensagem reflexiva para esses dias difíceis. Força e fé para momentos difíceis. Mesmo atravessando momentos difíceis, nós devemos ter força e ser capazes de manter a nossa fé viva, pois será ela que nos ajudará a ultrapassar essas dificuldades. Encare esses momentos como um teste, uma fase passageira em que terá que superar obstáculos. Tenha confiança nas suas capacidades e nunca se deixe levar pelo desânimo ou desespero. Manter o espírito positivo e focado na luta. Eu sei, é difícil, mas no final compensa. Seja paciente e persistente, principalmente na sua fé, pois ela levanta você quando nada mais consegue te levantar. Deus está sempre conosco, lutando e cuidando de nós. Apenas temos que acreditar e confiar na sua vontade. Siga, confie e acredite. Tenham todos um bom final de quarta-feira. E que Deus abençoe você, sua vida, sua família, seu trabalho, seus projetos. Confie, ultrapasse barreiras, apesar das dificuldades. Creia em Deus, certamente Ele estará contigo. Um abraço para todos vocês do Portal do Cariri. Muito obrigado pela sua audiência.